É isso aí, meus amigos, que acompanham o canal Intermodal no Brasil. Surpreso, tava passando aqui e saiu aí. Duas locomotivas zero bala, ES44 ACI, a Suzano Celulose, né? Estão saindo aqui da fábrica, acabaram de sair, né? Por vídeo não dá, mas dá um cheiro de tinta, aquele cheiro gostoso de coisa nova, né? Aqui, as duas locomotivas aí, o último modelo a ser lançado no Brasil, né? Geração Evolution, a geração que veio aí para poder estar entrando no lugar da C44i, né? Estão saindo mais duas aí para Suzano Celulose. Não sei qual que é o total de máquinas, não peguei a relação. Quem souber, deixa nos comentários. Estão indo pro Barreiro e provavelmente hoje mesmo já devem sair no trem sentido Rio de Janeiro, São Paulo, né? Normalmente o trem que sai é prefixo KER, né? Provavelmente vão estar saindo nesse trem. As duas máquinas aí. Muito bonita, né? Eu gostei muito da máquina, achei ela muito bonita. É, tem gente que gosta, tem gente que não gosta, mas pra mim a parte da cabine chanfrada ali deixa a máquina um pouco mais imponente. Radiador, né? É ver que é bem diferente, né? O modelo projetado pro Brasil aí. E tá aí, tá vendendo a máquina. Parece que tá dando certo, né? Daqui uns tempos aí a MRS deve comprar mais. A MRS tá com 3, né? Compraram 3. É, daqui uns tempos devem estar comprando mais. Maquinão aí. Maquinão, tá saindo aí. Sentido Barreiro. Então ele tá guardando licença, né? Ali nós estamos com a C263645 puxando o trem. E aqui na cauda, 3648. São irmãs aí. Duas C26, né? Esse trem ele sai com a tração. Uma tração na cabeça e outra na cauda. Por quê? Quando chega ali no ferrugem, né? Ó, o trem tá partindo agora aí, ó. Tá andando alívio. Ganhou licença, tá partindo, pessoal. Chega no ferrugem, vai ter inversão, né? Que lá você... Do parque industrial aqui onde tá a fábrica até o Barreiro, você não tem ligação direta. Quando chega lá no pátio do Barreiro, você chega... recuando o trem. Então no caso aqui é só inverter. Quando chega no ferrugem ali, né, o maquinista sai daquela máquina, da máquina líder, vai pra máquina de trás, faz a inversão e puxa pra dentro do pátio. Tá partindo aí então o trem, provavelmente por hoje você sabe, deve ser prefixo 742 esse trem. É, a distância é curta, sai daqui até no Barreiro. Tá partindo aí, ó. Vocês podem ver que o cara nem coloca ponto na máquina de trás aqui, ó. Só da frente traciona. Essa aqui vai ser só pra puxar o trem sentido Barreiro lá, quando fizer a inversão no ferrugem. Geração Evolution entrando de vez aí nos trilhos do Brasil. É isso aí, pessoal. Aqui dentro aqui tem um AC zero bala também aí pra MRS. Essa é a 7404. Daqui uns dias tá saindo aí também aí. É isso aí, pessoal. Fica aqui então o registro de domingo inesperado, mas valeu muito aí pra vocês aí. Alô, pessoal de São Paulo, fica aí, hein? Fica de olho aí, hein? Amanhã, provavelmente terça-feira, tá chegando o corredor de exportação aí. Forte abraço pra todo mundo e um ótimo domingo, ótima semana pra todo mundo aí.